Você escolhe ser um vencedor. Ser um vencedor não é uma fatalidade do destino. Ser um desistente, um perdedor, não é uma fatalidade do destino. É uma escolha que nós fazemos. São escolhas que nós fazemos. Infelizmente, em muitos setores da igreja, se prega uma teologia torta, maluca e doida, que diz que o homem não tem livre-arbítrio, que isso é uma ilusão. Isso é uma burrice e uma bobagem do tamanho do bonde. Quem fala isso conhece muita teologia, mas conhece pouca Bíblia. Se fosse na Bíblia para ler, já no livro de Gênesis, Deus mostra que concedeu ao homem esse dom, o dom da livre escolha, o dom do livre-arbítrio. Deus coloca Adão num jardim e diz: Adão, estou te apresentando um jardim, e aqui nesse jardim tem duas árvores especiais, a árvore da vida e a árvore do conhecimento do bem e do mal. Nessa aqui você não toca. Mas Deus não disse: estou cercando essa árvore com uma cerca de arame farpado, com arame elétrico, eletrificado, se você meter a mão, 220, porque eu não quero que você chegue perto. Não, a árvore está livre para o seu acesso quando você quiser. Eu estou te instruindo, não chegue para essa árvore, porque aqui, essa árvore, ela representa, ela simboliza a lei. Essa outra árvore aqui representa a graça, e eu quero você se alimentando da graça, não da lei, não do legalismo. Mas Adão acabou escolhendo o lado de lá. Você vai mais adiante, e Moisés, não uma vez, mas mais de uma vez, por exemplo, em Deuteronômio, ele diz para o povo: olha, eis que o Senhor diz a vocês, eu ponho diante de vocês a vida e a morte, o bem e o mal, escolham o bem para que vocês vivam. Quer dizer, Deus dá a prova e ainda dá a cola da prova, né? Eu coloco diante de vocês o bem e o mal, a vida e a morte, mas era uma escolha que tinha que ser feita. Você vai ao livro de Josué, no final do livro de Josué, Josué completa sua carreira, quando ele está pronto para se aposentar, ele vira para o povo e diz: olha, eu estou saindo de cena, mas eu tomei uma decisão, eu e a minha casa, nós serviremos ao Senhor. Quanto a vocês, escolham se vocês querem servir a Yahvé ou se vocês querem servir aos deuses cananeus. O que vocês vão escolher? Deus deu a você essa capacidade e você pode escolher. Ainda que você olhe para trás e fale assim: pastor, eu acho que eu fui vítima do destino, tudo na minha vida foi me encaminhando para ser um perdedor. Você hoje pode mudar o seu destino. Você e Deus em parceria são os senhores do seu destino, ninguém mais. Amém, gente? A igreja precisa crescer nesses entendimentos de quem Deus é, de quem nós somos em Cristo. A igreja precisa amadurecer e sair da infantilidade. Hoje em dia, infelizmente, lamentavelmente, a igreja do Senhor Jesus não é a igreja invisível, não é a igreja sem mácula, sem mancha, sem ruga, que Jesus vê. Mas a igreja que se vê, essa igreja está num estado lastimável. A igreja está infiltrada de condutas, de doutrinas, de pensamentos e de práticas que não são bíblicas. O evangelho é simples. O evangelho não é místico. O evangelho é simples. E a gente precisa voltar à simplicidade do evangelho. Entender que Jesus é um Deus que é bom, que cura, que liberta, que restaura, que salva, que não está preocupado em prever o seu futuro ou o seu passado, mas que está preocupado em abençoar o seu presente, para que o seu futuro seja um futuro brilhante e abençoado. Amém, gente?